das questões feitas, o que errou, quais são as coisas, os gabaritos, Não, geralmente não. O nota, que só às uma vezes, nota e se pronto, é isso? quiser depois, o que eu posso. Peraí, deixa eu só botar aqui para gravar, só um minutinho. Então, boa noite, sou o professor Marcos Abraão, de Farmacologia. Vamos lá, só respondendo a tua pergunta, Thiago. O que eu posso marcar depois, se quiser, é eu marcar só a correção das questões. Que geralmente, quando volta já as questões todas, já. Como ela também é do sistema Google Forms, volta tudo que está certo. Então, as erradas. Geralmente que ficam sem, ou ela fica sem corrigir, ou então depois eu marco para corrigir. Mas aí depende, se quiser depois eu marco. Posso marcar mais pro final. Para mim tá tudo bem também. Tem Tranquilo. problema nenhum, não. Não, porque Se você teve quiser mandar teve dinheiro, eu te marco isso aí. um professor mesmo que teve uma matéria que tem uma avaliação que ele tinha marcado o gabarito errado. Ele depois viu, não, realmente está errado. Aí teve uma, se equivocou e É, eu acho consertou. pouco provável, até porque tem algumas questões, como o sistema, geralmente eu atualizo e as questões são mantidas exatamente num padrão, que eu já tenho um banco de questões padrão, geralmente é o que está lá. É difícil Mas, ter. para mim, não É tem problema nenhum, difícil. não, Thiago. Não tem nenhum Tranquilo. inconveniente. Bom, Pronto. ok, vamos nessa. Então, como eu estava falando, vamos dar continuidade à nossa aula. Aí, como eu falei, Thiago, se quiser depois, não tem problema nenhum, não. A gente marca, deixa eu só dar mais uma adiantada. Eu posso corrigir depois a prova, a primeira avaliação. Não tem nenhum problema, tá tudo tranquilo. Tá bom. Vamos nessa. Até porque a segunda avaliação, até aproveitando o teu gancho que você está falando da primeira avaliação. O conteúdo ele é acumulativo. Então, ou seja, o que caiu na primeira unidade vai cair na segunda unidade. Então, com isso, o que que acontece? Não é como se. Eu lembraria até seria uma prova final, vamos chamar assim. Como vocês estão online, como vocês estão em casa, etc, etc. E geralmente a gente faz isso aí. Quando é tá presencial, aí eu faço diferente. Geralmente eu faço divido em blocos. Mas no caso da prova de vocês, a prova de segunda unidade, cairá tanto o conteúdo da primeira como o conteúdo da segunda nessa segunda prova. Tá bom? Até porque. Os senhores até foram muito bem, como eu disse. Então, como eu estava olhando lá, mais de 80% da turma tirou quase 1.000. Acredito que não vai ter maiores dificuldades em fazer uma prova de segunda idade com todo o conteúdo programático, né, meninos? Então, tá ótimo. Inclusive, mais uma coisa, até aproveitando esse adendo dos 80% para quase toda a turma, também, como apesar de terem 14 alunos aqui, simplesmente eu tenho 40 formulários, né? Então é isso, essa é a realidade. Então tocamos o barco e a vida é assim. Ótimo. Vamos nessa. É daí, professor, vamos lá, vamos para o nosso assunto que é o melhor que a gente faz. Exato. Espera aí, isso aqui no áudio de vocês. Isso aqui é outra história. Vamos nessa. Eu acho que se teve, vamos dizer assim, 20% de notas abaixo de 7, foi muito. A grande maioria praticamente fechou a prova. Então significa que estão muito bons em farmacologia, isso é ótimo. Significa que vocês vão ser excelentes farmacêuticos, inclusive, quando chegarem em farmacologia clínica. Isso é muito bacana. Torço para os senhores. Vamos lá, vamos voltar para a nossa membrana aqui. Então, como nós falávamos. Deixa eu só aproveitar a anterior, que eu já vou conversando. Então, meninos, como conversávamos nas aulas anteriores, falávamos exatamente da própria estrutura de fosfolipídios. Então, consequentemente, sabendo que a membrana celular, ela tem o quê? Uma estrutura onde você tem aí os fosfolipídios caracterizando a parede, como vocês já estudaram, obviamente, nas CMCs da vida, obviamente, ao longo do curso aí de vocês. Vocês têm simplesmente aí os eventos fosfolipídicos dando a semifluidez da membrana. Isso é bastante importante, até porque essa membrana, ela apresenta uma série de proteínas semi-inseridas, tá bom? Nessa parede. Consequentemente, você vai ter aí uma série de eventos onde, vamos dizer assim, sistemas de ancoragem, né? Ou seja, proteínas que vão estar semi-inseridas, valendo-se aí para fazer o quê? Sinalizadores. Inclusive, nós vamos comentar nos próximos assuntos a questão de receptor. Vão ter eventos, obviamente, transmembrana, e que vão favorecer o quê? A passagem
certamente o trânsito do meio externo para o meio interno e do meio interno para o meio externo. Então, com isso, esses mecanismos de sinalização vão ser essenciais, obviamente, para esse sistema, vamos dizer assim, de conversação via célula a célula. Isso é a famosa fluidez de membrana, que você já traz aí, certamente, desde os estudos de biologia, lá de ciências e por aí vai. Então, com isso, com essa fluidez de membrana e essa variedade de proteínas que você tem aqui, tanto para modelos sinalizatórios, como modelos os quais vão ser o quê? De trânsito, você tem exatamente uma grande versatilidade. Foi mais ou menos esses itens que eu parei até discutindo, né, na aula anterior, onde nós aproveitamos até a própria configuração química que você tem, por exemplo, para um fosfolipídio. Então, vocês lembrando aí que esse fosfolipídio são eventos em que nós temos certamente as partes polares voltadas para o meio externo, então tanto vale falar esse meio externo com o meio extracelular, como também no meio interno, na questão certamente citoplasma. Então, com isso, essa o quê? Essa versatilidade que você tem aí em função das membranas, ela é bastante importante, inclusive por causa da questão de cargas. Então, com isso, as cargas certamente favorecerão, tá bom, muito esse trânsito, esse evento aí, vamos dizer assim, inclusive sinalizatório, evento no qual é bastante importante para diversas o quê? Tipos, digamos, de conversação entre o meio externo com o meio interno de uma célula e, é claro, um evento, o que você tem internamente para ver, ok, a expulsão, liberação, né, eventos de exocitose dessas células. Isso é bastante interessante porque mostra a caracteriza ou, perdão, mostra a característica da natureza anfipática dessas membranas. Então, com isso, quando você fala que ela é anfipática, tanto você tem certamente a questão hidrofílica e hidrofóbica, ou seja, aquela afinidade pela água, como o próprio nome já diz, e é claro, também aquela aversão à água em função da própria estruturação de membrana. Isso faz com que, meninos, vocês têm o quê? Uma série de arranjos, né? E até esses arranjos são bastante importantes quando a gente pensa até na questão anterior, como eu terminei outra aula falando das micelas, são bastante interessantes porque isso tem aberto, vamos dizer assim, uma série de condições importantes, interessantes, para que haja uma conversação aí, certamente em função do quê? Perdão, exatamente dos eventos relacionados com o quê, meninos? Com exatamente as questões ditas, vamos dizer assim, de direcionamento dessas estruturas. E por que direcionamento? Que vocês pensem o seguinte, daqui a pouco eu estou falando de receptor. Receptor, você sabe que tem o quê? Uma afinidade para algum item, ou seja, uma molécula específica, um hormônio, uma enzima, ou qualquer coisa do gênero, que vai se adequar, se adaptar ao tal receptor. Então, isso é muito utilizado, esse mecanismo, até utilizando exatamente essa questão de, vamos assim, eventos sinalizatórios, para quê? Para você poder direcionar essas células, essas moléculas, perdão, essas estruturas com fármacos. Então, você poder ter a possibilidade, digamos assim, de preencher isso aqui com fármacos, eu posso gerar exatamente os chamados o quê? Direcionamento de fármacos, ou seja, eu tenho como simplesmente fazer com que os fármacos vão diretamente para os órgãos-alvo. E isso é muito importante, isso é muito interessante, porque faz com que você tenha exatamente o quê? Uma interatividade, uma afinidade bastante o quê? Larga em função disso aí. Então, isso faz com que você tenha simplesmente o quê, meninos? A questão da possibilidade de interagir, certamente, está dentro o quê? De uma estrutura, que seria a própria estrutura de membrana, uma estrutura, digamos assim, pense, esqueça um pouco a célula e pense na estrutura micelar, que seria isso aqui, que seria uma vesícula, né? E com isso você tivesse aqui receptores simplesmente com afinidade por estruturas-alvo. Então, até eu dei esse exemplo para vocês na última aula, né? Falando de fármacos que estão sendo testados aí como fármacos direcionados para câncer de mama. Inclusive, lá no Instituto Nacional do Câncer, no INCA, tá? No Rio de Janeiro, você tem essa possibilidade aí. Então, com isso, você está favorecendo exatamente o deslocamento dessas estruturas diretamente para os órgãos-alvo. Então, com isso, é bastante interessante e importante que haja simplesmente esse procedimento, essa estrutura aí, em função disso aí.
Então, isso, professor, faz com que eu tenha exatamente uma versatilidade para essa estrutura? Sim. Então, inclusive vocês, farmacêuticos, né, e outros profissionais, estão exatamente construindo essas moléculas em laboratório e colocando dentro delas, dessas estruturas, né, esses fármacos. Então, com isso, eu diminuo a quantidade de exposição do paciente a determinado fármaco, evito uma série de efeitos colaterais, digamos assim, vamos dizer assim, desnecessários, né, quando você diminui a concentração, e é claro, você vai ter maior eficácia nisso aí. Então, essa propriedade que você tem exatamente, essa natureza anfipática, né? Ou seja, é você ter a parte aqui interna, exatamente, eventos o quê? Hidrofóbicos, e essas cabeças em vermelho aqui, são exatamente as regiões hidrofílicas, elas são bastante importantes em virtude exatamente da sua afinidade com a água em função disso aí. Até aí, querem perguntar alguma coisa? Tá tranquilo? Tá tudo bem? Então, esse silêncio, eu vou presumir que está tudo ótimo. Então vamos nessa. Bem, e daí? E daí que você, com isso, você simplesmente tem o quê? Uma natureza biológica bastante importante para a membrana. Exatamente essa famosa história que vocês estudaram, como sempre, a ideia do Singer e Nicholson, tá bom? Esse modelo tão moderno que você tem no século, simplesmente foi descoberto no século XX. Você tem exatamente aquelas propriedades, como eu disse a vocês, das proteínas semi-inseridas aqui, tem exatamente eventos de carboidrato e glicoproteínas, os quais certamente estão aficionados aqui, e com isso possibilitando certamente uma comunicação entre o meio externo e, é claro, eventos do meio interno, né, que a gente vai inclusive falar um pouquinho mais quando eu falar de sinalização de membrana mais adiante. E é claro, tudo isso te leva aí a eventos em que esse indivíduo simplesmente pode fazer, ou melhor, essa estrutura, né? Perdão, possa fazer exatamente o quê? Essa conversação entre os meios externos e o meio interno. Com essa ideia, como eu disse a vocês, essa bicamada lipídica, ela dá essa, toda essa, digamos assim, flexibilidade, essa versatilidade. Tanto que você tem diversas enzimas, tá? Que podem estar associadas com o quê? Com os meios internos, com o próprio citoplasma em si. Então, isso é bastante importante porque vocês vão ter uma possibilidade muito grande para que haja exatamente o quê? Essa versatilidade, vamos chamar dessa maneira, dessa possibilidade de você fazer o quê? Uma interação, muitas vezes, com moléculas que se adequam nessa parte externa e, consequentemente, deem respostas eficientes para essa parte interna, que seria o quê? O próprio citoplasma, que ele é o central exatamente desse fluxo de atividades que a célula determina. Por isso, você vai ter aí a questão, por exemplo, como eu disse a vocês, fluxo também equivale de dentro para fora, de fora para dentro de materiais. Você certamente vai manter uma diferença tanto de componentes químicos, que você tem o quê? Do meio externo, meio extracelular, com o meio interno, e certamente esses estímulos muitas vezes vão estar o quê? Associados certamente aí com os eventos externos, garantindo uma série de ações internas, obviamente, para outros eventos aí que nós podemos falar. Só um minutinho, deixa eu só ver quem se encontra aqui. Enquanto isso, vocês pensem se tem alguma dúvida para me perguntar, meus prezados 16 alunos. Tudo certo? Então vamos lá. Tá fácil demais, professor. Por isso que a gente não pergunta nada. Então tá bom. Bacana. Então vamos lá. Como eu disse a vocês, vocês têm aí uma série de eventos. Certamente que proteicos, né, que vão estar interligados, que vão estar exatamente o que fazendo o papel de funções muito específicas a essa membrana celular. Então, com isso, você vai ter aí simplesmente as chamadas proteínas integrais e de periferia. Então, as integrais vão estabelecer o que eventos que a gente chamamos o que de transmembrana. Lembra que eu falei que você tinha uma possibilidade dessa conversa do meio externo com o meio interno? Isso exatamente vai fazer com que você possa ter várias atividades aí, vários eventos,
como, por exemplo, os próprios sistemas imunes, como vocês viram, certamente, ao longo do curso de vocês, vocês viram que existiam eventos de sinalização. Muitas vezes, anticorpos que estavam inseridos nas membranas celulares conseguiam exatamente o quê? Serem ativados ou serem até mesmo receptores importantes para diversas moléculas de células de defesa. Então, isso aí você via muito em linfócito B, por exemplo, né? Com esses anticorpos ali devidamente colocados, né? Então, com isso, as proteínas faziam parte, estabeleciam certamente comunicação, e você ainda tinha a questão das proteínas periféricas, tá bom? Em função exatamente o quê? Por você ter aí, apesar de você não ter uma ligação não covalente, assim, ou seja, não muito forte, né, com essas cabeças de polaridade, ou seja, com cargas, isso certamente dava o quê? A grande maioria das glicoproteínas, ou seja, eu tinha como transmitir sinais de um lado para o outro, fazendo exatamente que houvesse um trânsito em função disso aí. Isso é bastante importante, como eu disse a vocês, porque isso vai caracterizar alguns grupos proteicos em função disso, até mesmo pela própria estrutura da proteína. Vocês sabem que você tem o quê? Estruturas alfa, beta, tá bom? Na qual exatamente forma aqueles novelos intrincados que você tem aí, exatamente dando muitas vezes características de receptores de membrana. Isso é bastante importante em função disso. Criam exatamente o quê? As chamadas também alças, né? Essas alças vão ser muito importantes exatamente para os meios de sinalização e transmissão de informação, exatamente muitas vezes para o meio interno. Por isso que você tem muitas moléculas aqui, como, por exemplo, fosfatidil inositol, moléculas do gênero, que são chamados segundo mensageiros. Porque às vezes o primeiro mensageiro chega aqui, ativa essa membrana em sua superfície, e posteriormente vocês vão ter aí a ação do chamado segundo mensageiro, que seria exatamente o quê? A molécula que pode ser ativada por enzimas ou algum outro tipo, direcionando o quê? Por uma transcrição nuclear ou para uma atividade certamente associada aí às organelas celulares de síntese, metabolismo, excreção e por aí vai. Só um minuto, por favor. Aqui, peraí, você sai daqui, que você não isso. Peraí. Aqui, pronto. Subiu a Rebeca. Vamos lá. Admitindo. Prontinho. Então, como eu estava dizendo, prezados meninos, nós tínhamos aí, certamente, no meio dessa história. Deixa eu só. Aqui. E aqui. Esses eventos proteicos que existem, obviamente, na membrana, vão dar particularidades, não apenas como que eventos receptores, mas outros eventos que participarão aí de diversos processos metabólicos da própria célula. Que, mas Marcos, o que tem a ver a farmacologia com isso? Lembra que farmacologia, meninos, não criam exatamente o quê? Eventos de, digamos assim, não tem, eventos milagrosos que vão fazer com que as pessoas fiquem boas. Você mobiliza exatamente o quê? Sistemas, proteínas, eventos já existentes nas células, no organismo, no sistema dos indivíduos. Então, por isso que vocês vão ter aí diversas o quê? Dependências, exatamente o quê? Diversas funções correlacionadas com essas proteínas. Então, você vai ter aí o transporte, os sistemas de ancoragem, que exatamente fazem com que as células possam fixar em algum lugar, os receptores, como nós conversamos aí, exatamente que podem fazer com que você tenha o quê? Uma interação, né, dessa estrutura. Eu vou falar um pouco mais no próximo bloco. Exatamente fazendo com que haja essa interação e, é claro, uma atividade, digamos assim, de um despertar da própria célula em virtude disso, isso é bastante importante, em função disso aí, e a célula poder entrar numa forma mais ativa, menos passiva, né? E, é claro, o próprio evento enzimático, isso também é bastante interessante, associado à membrana. Então, com isso, eu disparo mecanismos, eu faço com que uma série de eventos possam ser, certamente, aí, de uma forma bastante importante, envolvidos com ações que vão fazer com que essa célula se torne hiperativa em função, obviamente, disso aí. Então, eventos enzimáticos também são bastante importantes e relevantes em função disso. Qualquer dúvida, interrompa. Aí vem a história exatamente daquela famosa permeabilidade e impermeabilidade membrana.
Isso é bastante importante porque eu vou ter exatamente essas associações em função de carga, de tamanho de moléculas, para dentro que haja, que ocorra o quê? Haja o quê? Exatamente trânsito. E esse trânsito é essencial para que exatamente você estabeleça o quê? Esse transporte. Então, você ter transporte via membrana é, obviamente, o quê? Um evento bastante importante, certamente em função de concentrações, de uma série de questões, porque você vai conseguir transitar fármacos, Professor, medicamentos em circulação, só um minutinho, Daís, medicamentos em circulação e que possam simplesmente o quê? Se eles migrarem em direção o quê? Em direção ao próprio evento celular em si. Pode falar, Daís. Pois não, boa noite. boa noite. É, eu ia perguntar só para mim, porque parou de projetar sua tela. Ah, eu parei, porque eu estou admitindo aqui a Tâmela, né, Vice? Ah, tá bom então. Por isso. Ela está tentando entrar aqui, eu estou tentando ver se eu coloco ela aqui para dentro. É isso. Entendi. Ela está voltando para o slide. Valeu, Tâmela. Então, pedi para, acho que para aqui, ver se a Tâmela entra novamente. Deixa eu excluir ela e depois eu boto ela de novo. Vamos lá. Então, como eu estava falando isso certamente vai ser um evento bastante importante em função disso. Deixa eu. Daqui a pouco ela tenta entrar de novo. Isso fará com que. Pronto, voltamos aqui, né? Então, com isso, esses eventos exatamente de permeabilidade e impermeabilidade vão configurar exatamente importantes o quê? Traços em que eu vou poder ter o quê? Uma série de eventos, tanto do meio externo e o meio interno. Mas isso é importante para a célula? Claro que é. Porque dependendo do elemento que eu possa falar, muitas vezes eu vou querer que ele esteja em maior quantidade dentro da célula ou fora dela. Se a gente pensar, por exemplo, em açúcares. Vamos dizer que você tenha lá uma hiperglicemia nesse indivíduo. E eu posso exatamente precisar que você tenha o quê? Um evento de hipoglicemia, ou seja, favorecer os receptores de glicose a captar certamente o quê? Uma maior quantidade para o meio intracelular, via hormônios. Certamente estou falando da insulina. Então, esses eventos hipoglicêmicos que vão ser causados pela insulina, eles vão ser bastante em função disso. Mas eu posso também, numa forma transitória, tornar o quê? Essas células também refratárias, ou seja, elas não vão captar glicose, como vocês até estão vendo aqui no desenho aqui da gravura. Então, você está vendo ela refratária porque, às vezes, a célula já captou tanto açúcar e você vai precisar entrar com eventos antagônicos, ou seja, o glucagon, né? Fazendo com que feche, certamente, iniba exatamente o que esses receptores de glicose e, consequentemente, favorecendo o quê? Um aumento da glicose na circulação do indivíduo em si. Então, isso é bastante importante em virtude disso aí. Então, você sempre vai ter o quê? Tanto eventos seletivos, né, que vão ser dados pelos receptores, como também a própria questão do tamanho, da carga. Isso tudo vai favorecer exatamente a permeabilidade ou não dessas moléculas entre célula, meio externo e, é claro, o meio externo e a célula. Deixa eu novamente sair aqui do slide para ver se eu consigo botar aqui nossa amiga para dentro. Vamos lá. Não está indo. Avisa a Tâmela para entrar novamente. Eu vou excluir ela aqui. Aí pede para ela aí, se vocês estiverem com ela no WhatsApp, para falar com ela, por favor, para novamente solicitar. O sistema não está captando aqui. Ó. Então, é daí, meninos. Nós temos, obviamente, os eventos de transporte aí importantes para isso aí. Certamente, a ideia de você ter o quê? Gradientes de concentração e gradientes de carga são bastante importantes, até mesmo. Porque você está falando o quê? Dessa estrutura de membrana celular que tem esse comportamento anfipático, ou seja, tanto hidrofílico como hidrofóbico, né? Então, com isso, você tem essas cabeças polares para o meio externo, tanto para o quê? Meio externo da célula, como para o quê? O citoplasma. E essa parte anfipática, são exatamente as caudas hidrofóbicas, ou seja, os lipídios, né? Vão ser bastante interessantes porque vão favorecer uma série de eventos de movimento. Então, esses movimentos em você poder tirar produtos de fora para dentro, de dentro para fora, muitas vezes vão ser a favor do quê? De um gradiente de concentração. Esse é mais fácil vocês enxergarem, ou seja, aquela questão que simplesmente
é o meio que, digamos assim, meio externo, com uma grande quantidade, e daqui a pouco vai entrando exatamente para um local de menor quantidade. E é claro, muitas vezes, e também às vezes também você tem um evento que é contra o gradiente, e isso vocês sabem que gasta energia, né? Tanto que você tem aí, por exemplo, uma série de bombas de sódio e potássio, eventos como que exatamente vão gastar energia para fazer o transporte. Então, mesmo de lugares, de locais, os quais tem o quê? De menor para maior concentração. Isso é bastante importante em função disso aí. Além do próprio gradiente elétrico, nas diferenças de cargas, né, positivas e negativas, você também consegue fazer, favorecer certamente esse trânsito, essa passagem por essas barreiras membranárias em função disso aí. Só um minutinho, novamente. Vamos tentar aqui a Isabela e Tâmela novamente aqui. Admitindo, acho que agora vai. Então, voltando para lá novamente. O que que acontece? Você vai ter aí simplesmente esse trânsito, tá? E lembre-se que também vocês vão ter o transporte típico que vocês conhecem, ou seja, transporte passivo e transporte ativo. Aquele transporte que não gasta energia com a famosa difusão simples, facilitada. Aquela exatamente que você vai ter através dos fosfolipídios, a própria osmose, né? E que você tem exatamente o quê? Eventos exatamente através de membranas semipermeáveis, né? Bastante importante em função disso aí. Canais transportadores que facilitam, proteínas que facilitam, favorecem essa passagem aí. Você tem, por exemplo, as próprias permeases, ou então você também a chamada aquaporina, né? Que você tem exatamente o quê? Poros que captam água, mesmo você tendo que o gradiente de concentração a favor da água da entrada, você ainda pode captar mais ainda. Então você pode gastar exatamente isso através, por exemplo, de eventos mais ativos. Então você tem os eventos ativos e que você o quê? Não só a questão de transcélula, mas também eventos como a endocitose e a exocitose. Endocitose, como vocês sabem, né? Eventos sólidos, ou seja, você tem a famosa fagocitose, e eventos líquidos, você tem aí a pinocitose favorecendo isso. E é óbvio, e a questão de excretas, que podem ser a via ser produzidos, e é claro, em função do metabolismo do citoplasma, você tem aí eles o quê? Como excreção, como eliminação, certamente favorecendo muito esse processo aí. Alguma duvidazinha? Alguma pergunta? Tudo bem? Vamos lá. E daí? Aí vocês sabem que, também já visto para vocês, mas sempre vale a pena recordar, a questão exatamente de eventos transportadores. Esses eventos transportadores geralmente estão associados o quê? Com enzimas, tá bom? Que vão exatamente utilizar energia. Como, por exemplo, vocês estão vendo aí a adenosina trifosfato, ATP. Essas famosas bombas, tá bom? Que podem captar aí diversos itens, aqui, ó. Até o sódio que a gente estava falando ainda agora aqui, o sódio e o potássio. Mas você tem aqui as bombas de prótons hidrogênio, como você tem lá, por exemplo, no estômago, né? Eventos acidofílicos que acontecem lá. Cálcio também, bastante importante. Se você pensar, por exemplo, em eventos como, por exemplo, de células ósseas, ou, por exemplo, também em etapas associadas ao próprio coração, né? Que você vai ter uma série de uma dependência muito grande em relação ao próprio cálcio, isso é bastante importante em virtude disso aí, tá? Então você vai ter o quê? Essas bombas, esses eventos exatamente o quê? Para captação. São transportadores que você tem ali, simplesmente vão trabalhar com ATP. Tanto que vocês estão vendo ATP, ó, sendo quebrado em ADP, ou seja, adenosina trifosfato, liberando um fósforo, formando aqui uma adenosina de fosfato em função disso aí. Então você tem esses processos todos bastante importantes relacionados a isso, tá? Isso vai favorecer exatamente muitos transportes importantes, é claro, para o metabolismo celular e também para o próprio metabolismo farmacológico em virtude disso aí. Aqui o que eu estava falando. Opa, alguma pergunta? Tudo bem? Então tá bom. Então, como eu estava dizendo, você tem aí, obviamente, essas bombas só de potássio, como eu falei para vocês, onde você tem os sítios, obviamente, aí de agregação, tá bom? Desses eventos de só de potássio. E é claro, você tem um trânsito muito grande em função disso aí. Então, com isso, você tem desde o transporte
desde o transporte para o quê? Fluxo de informação, como seria dos próprios neurônios, como outros eventos, como por exemplo de sinalização, as chamadas sinapses, né? Tanto que você tem de neurônio a neurônio, ou neurônio, obviamente, célula efetora, músculo, organelas, não, perdão, obviamente em vísceras, em função disso aí. Há uma importante interatividade em virtude disso. Então, isso faz com que vocês tenham certamente um processo bastante interessante em virtude disso aí, para favorecer exatamente esse trânsito. Então, são eventos importantes exatamente por quê? Por causa do próprio metabolismo celular. Isso faz com que você tenha essa rentabilidade, essa versatilidade que você tem aí em função da própria célula em si, tá bom? E ela exatamente favoreça a questão desses eventos de passagem. Que muitas vezes esses eventos de passagem vão auxiliar muito no metabolismo da própria, não apenas da sobrevida, como também eventos de ativação, inibição da própria célula, tá bom? Então, aqui você tem, inclusive, esse é um exemplo, né, disso aí, e que você teria exatamente isso aí, ou seja, eventos em que eu uso energia e que, é claro, para que haja, ele vai usar essa energia para movimento exatamente das moléculas, sem necessariamente você vai requerer um ATP. Então, com isso, essa necessidade do ATP, ela não é muito, vamos dizer assim, requerida pela própria evento celular. Então, isso é bastante importante em virtude disso. Por quê? Porque isso vai fazer com que você tenha aí, certamente, o quê? Esses eventos diferenciados, obviamente, de quê? De eventos que vão precisar de moléculas de ATP, ou seja, da própria evento proveniente da respiração celular, como também de outros que não necessitam disso. Então, com isso, os transportes de membrana entram aí. Tanto você vai ter os eventos de difusão, como a gente falou, né? Exatamente a própria difusão simples, em que você há a passagem de molécula, vai atravessar próprio que a bicamada lipídica em função disso aí. Você vai ter eventos em que você tem a difusão facilitada, transporte ativo, tá bom? Exatamente relacionado com o quê? Com os gradientes de concentração, né? Muitas vezes você vai precisar o quê? Às vezes eventos onde você tem menor concentração, você vai ter aí a passagem para locais de maior concentração, por necessidade metabólica da célula, né? Então você vai ter essa interatividade em virtude disso. Vamos ter certamente aí, obviamente, uma interação física, né? A própria exigência física da própria célula em si. E é claro, por último, você ainda teria uma série de membranas geradas aí para o quê? A endocitose, né? Como os eventos exatamente de fagocitose e pinocitose. Você tem certamente a exocitose como eventos de expulsão em virtude disso que eu estou falando, em função disso aí. Tudo isso aí te leva, certamente, a você o quê? Pensar essa questão de difusão dos fármacos, tá bom? Na própria membrana biológica. Então, sempre vale a pena você repassar por membrana por esse motivo. Porque aqueles eventos todos que eu comentei ainda agora vão ser bastante importantes exatamente o quê? Nesses processos. Então, quando você olha isso aí, você vai ver que o quê? Há concentrações entre o meio externo e o meio interno. Então, com isso, o próprio fármaco, ele é bolado e ele vai depender exatamente desses próprios gradientes de concentração. Então, o que que acontece? Acabam sendo barreiras. Então, essas barreiras têm que ser transpostas. E é claro, você vai ter, vai muito interferir, como a gente até mesmo falou, dos eventos lá de farmacodinâmica e farmacocinética, na própria velocidade. Então, você vai ter como ter o quê? Eventos de interferência nessa o quê? Nessa, exatamente nessa velocidade que você teria aí de transporte de membrana. E isso é bastante importante em virtude disso, tá bom? Para que haja exatamente esses eventos aí vamos dizer assim, de trânsito, né? Em virtude disso. Isso, é claro, te leva aí uma série de eventos, tá bom? Que podem interferir nesse processo, né? Ou seja, às vezes, fatores como pH, concentrações de íons, tá bom? Muitas vezes podem interferir com a própria carga desses elementos. E por que esses elementos interferem? Por isso é que vai existir aqueles eventos farmacodinâmicos que nós conversamos. Porque, por exemplo, a depender de onde eu fale que está ocorrendo esse processo de transporte, às vezes ele se torna mais interessante quando você, por exemplo, faz uma ingestão de fármacos com associação antes de uma refeição, ou durante uma refeição, pós uma refeição. São eventos diferenciais bastante importantes para você ver exatamente o quê? O desempenho dessa molécula. O desempenho exatamente dessas moléculas que podem ser o quê? Essenciais
para que haja exatamente o quê? Essa atividade metabólica, essa atividade aí de vamos dizer assim, de interação, obviamente, aí com o fármaco e certamente com a membrana. Então, às vezes, o pH específico pode interferir certamente nesse fluxo de célula, da célula em função da própria membrana, as concentrações de íons, tudo isso aí faz com que você tenha exatamente o quê? Um importante eventos para trânsito e, claro, fatores os quais podem interferir nisso aí. Então, o que que acontece? Você vai ter certamente o quê? Uma habilidade que o fármaco, exatamente, e tudo isso é previsto exatamente naquelas etapas, né, de configuração do fármaco, para que haja certamente o quê? Uma, digamos assim, um favorecimento certamente de quê? De incorporação, de chegada dessa molécula. Então, as cargas que você vai ter ali, e isso é muito dado exatamente em função na hora da construção, por isso que muitas vezes eu falo para vocês que o fármaco, ou o princípio ativo, vamos falar assim, você não pode utilizar às vezes em natura. Por quê? Muitas vezes você perde um pouco dessas moléculas. Por que perde? Porque às vezes ela não tem uma configuração química, tá bom? Compatível com a membrana celular. Então eu posso adicionar ela cargas positivas, cargas negativas, com elementos que não vão interferir certamente o que na essência do que seria o que é o princípio farmacológico. Então isso é bastante importante em virtude disso. Então você não tem que fazer essa interferência, mas eu posso favorecer exatamente na velocidade de trânsito, velocidade de passagem pela membrana celular. Isso é essencial que exatamente haja esse processo aí e certamente faça com que haja certamente esse trânsito de uma forma mais favorável em virtude disso. Alguma pergunta, meninos? Enquanto eu estou bebendo, falando em água, bebendo água. Tudo certo? Então tá bacana. Vamos lá. É daí, professor. Tá fácil demais, muito tranquilo. Então, por isso que tá tudo bem. Então vamos lá. Olha o que eu tava falando agora. A questão exatamente do pH do estômago. É interessante, tá bom? Exatamente quando a gente fala da própria questão desse pH, porque às vezes certos fármacos, eles vão ter uma absorção via essa barreira da mucosa gástrica. E por que isso é tão interessante em função disso? Porque aquela quantidade, como você sabe que ali é um ambiente ácido, você tem o quê? Uma grande quantidade aqui de ácido clorídrico. Que ele dissociado, você tem o quê? Você tem cátions, obviamente tem prótons aí, que são prótons de hidrogênio, e você tem o quê? Os ânions, que são os cloretos. Esse trânsito, essa quantidade de prótons que você vai ter aí, você pode favorecer muito a chamada bomba de prótons. Essa bomba de prótons é uma bomba ligada diretamente ao quê? Aos eventos ligados a hidrogênios. Então, o hidrogênio em si, essa concentração, e vocês sabem exatamente que é essa constante de dissociação, né, que a gente chama de pK, né? Esse K aqui, essa constante, faz com que você tenha exatamente o quê? Essa constante de dissociação favoreça o transporte via membrana. Então, às vezes, certos fármacos, tá bom? Que geralmente são ácidos fracos, tipo fenobarbital, ou o próprio AS, né? Ácido acetil salicílico, né? São eventos que exatamente em função dessas bombas de prótons, você tem exatamente o quê? Um trânsito maior ali. Então, esse ambiente ácido acaba favorecendo exatamente esses eventos de passagem. Tá? Então, tudo isso é pensado, certamente, quando você elabora um fármaco, exatamente para que haja esse processo. Por isso que há exatamente essa possibilidade. Então, acelera muitas vezes esse processo de atividade via membrana. Tanto que, por exemplo, por isso que às vezes eu falo que sempre tem que se ter muito cuidado com os anti-inflamatórios, né? Acho que eu cheguei até a comentar alguma coisa com vocês. O próprio evento da questão, por exemplo, do ácido acetil salicílico, que ele é um anti-inflamatório não esteroidal, né? Por ser o quê? Ele não é um corticoide, tá bom? O famoso AINEs, né? Então, com isso que acontece, o AS, ele foge do parâmetro de corticoides e muitas vezes alguns efeitos deles estão associados às paredes do que do estômago. Então, às vezes, quantidades excessivas podem simplesmente fazer com que haja o quê? Uma retirada exatamente do evento protetivo que você tem aqui na parede do estômago. Isso que às vezes ataca muito o estômago dos indivíduos, porque com as glicoproteínas de membrana, que tem aqui exatamente o revestimento da parede estomacal, estavam sendo perdidas. Então, consequentemente, você vai ter o quê? Um ataque da própria acidez diretamente na membrana dessas células. Então, isso torna-se bastante perigoso em função disso aí. Então, certamente,
essa interatividade, essa carga elétrica, voltando exatamente o quê? A esses itens, fazem com que você tenha exatamente o quê? Esse comportamento de ácidos fracos, eles acabam cedendo exatamente o quê? Esses hidrogênios, exatamente em função da grande concentração que você tem de hidrogênios dentro do próprio evento estômago, tá bom? Então, isso é bastante importante aí. E, é claro, vai fazer com que você tenha o quê? Bastante, vai ter uma importante o quê? Trânsito exatamente desses elementos aí dentro do ambiente estomacal. Então, isso faz com que você tenha, acabe mantendo um equilíbrio tanto entre o quê? O estômago e o próprio interior das células, das membranas celulares, em função disso. Então, depois, é claro, vai favorecer a passagem direta para onde? Para o plasma. O plasma sanguíneo vai acabar o quê? Transportando isso aí. Então, vai ser bastante importante que essas moléculas, tá bom? Como a própria ideia da passagem do ácido acetilsalicílico, AS, né? Vai fazer exatamente ter um favorecimento aqui em função exatamente dessa bomba de prótons. Então, ele é projetado para passar por aqui. Mas é claro, às vezes excessos, às vezes exatamente uso indiscriminado do ácido acetilsalicílico, acaba ocorrendo o quê? Um desequilíbrio local, acaba comprometendo até mesmo essa própria, vamos dizer assim, essa bomba de prótons, que seria essa bomba de hidrogênio, em função disso aí. Bem, com isso, você vai ter uma série de seletividades em função da própria membrana biológica. E também isso é importante falar, porque, por exemplo, certas barreiras que nós temos ao longo do corpo são bastante interessantes. E como assim são interessantes, Marcos? É porque elas, você tem uma certa dificuldade na passagem exatamente de fármacos. Uma delas você está vendo aí, que exatamente é o evento aí da chamada barreira hematoencefálica. O que é barreira hematoencefálica? É só você lembrar lá da estrutura craniana, que você tem exatamente o quê? As camadas, né, próximas de tecidos aracnomáter, piamáter, tá bom? Que são exatamente entre elas que você vai ter a passagem do líquido cefalorraquidiano. E próximas a elas você vai ter o quê? Uma série, além da circulação que você vai ter do líquido cefalorraquidiano, próximas a elas você vai ter exatamente o quê? Diversos vasos sanguíneos, que vão estar estabelecendo trocas constantes o tempo todo aí de elementos que podem ser tóxicos para o cérebro, elementos que podem ser exatamente que eventos que vão ter aí diversos comprometimentos do sistema nervoso. Então, a barreira hematoencefálica vai ser uma barreira bem eficiente em função exatamente de substâncias, tá bom? E também em função que da própria questão de eventos assim, específicos, patogênicos. Mas isso faz com que você também tenha dificuldades, por sua vez, de fazer inserção dos próprios fármacos aí. Então, às vezes, o que acontece? Você tem que ter o quê? Algumas particularidades em função desses fármacos. Eles têm que ser o quê? Não podem ser elementos muito grandes, tem que ter exatamente elementos mais hidrofóbicos para ter uma facilidade de passagem pela membrana biológica em função exatamente desse caráter de filtragem que seria isso aí. Então, é bastante importante que você tenha essas características para favorecer esse trânsito, tá bom? Em função disso. Então, com isso, você nota, e isso é bem interessante, tá bom? Que os próprios elementos hidrofílicos, ele tem o quê? Eles não vão conseguir ligar essas proteínas de passagem. Então, eles têm uma dificuldade de transitar em relação ao sistema nervoso central. Por isso que, às vezes, certos fármacos, por exemplo, anestésicos mesmo, você usa, por exemplo, aquelas injeções raquidianas. Exatamente, aquelas injeções das quais você faz o quê? Uma inserção direta, por exemplo, no próprio líquido cefalorraquidiano. Você usa exatamente o que é as regiões da coluna para fazer isso. Então, com isso, por quê? Porque a barreira hematoencefálica, ela não permite esse trânsito, até no intuito de proteger o sistema nervoso central. Tá? Isso é importante? Claro que é, né? Se você pensar em toxinas bacterianas, virais, que poderiam comprometer, certamente, os eventos de funcionamento do sistema nervoso. Isso é até bastante essencial que isso ocorra. Mas, é claro, você vai ter uma certa dificuldade de acesso a esse sistema nervoso. Tá? Então, com essa ideia, meninos, o que que acontece? Você vai precisar ter características bastante específicas exatamente para quê? Para os fármacos que vão ser o quê? Que vão serem administrados diretamente ao sistema nervoso central em si, em virtude disso. Tá? Perguntinhas? Alguma coisa? Tudo certo? Vamos lá. É daí. Bem,
Tudo isso vai fazer com que você possa aumentar certamente a eficácia dos fármacos. Você acaba também reduzindo também o que os eventos tóxicos. Lembra que o sistema nervoso central, ele tem uma série de particularidades que simplesmente você não pode interferir nas vias de transmissão de informação, ou seja, os neurotransmissores. Então, certos fármacos, às vezes, em função, às vezes, de toxicidade, às vezes, de eventos aí químicos, podem interferir, certamente, no sistema nervoso. Isso é muito perigoso. Por isso que, às vezes, intoxicações, vocês vão aprender depois isso, lá em... Outros já viram, né? Alguns de vocês estão formando. É exatamente o quê? Intoxicologia. Então, vocês vão ver lá que certos elementos químicos, né, tóxicos, podem se associar certamente o quê? Aos receptores do sistema nervoso central, contribuindo para o quê? Você ter problemas e, é claro, dificuldades em função da própria atividade do cérebro em si. Isso faz com que você tenha exatamente o quê? Um comprometimento dos alvos. O elemento-alvo que eu quero dizer aí, simplesmente, é a questão do receptor. Então, o receptor pode ser comprometido e, é claro, você tem uma interferência, certamente, em função dessa grande afinidade que os receptores, principalmente o sistema nervoso central, se você pensar, por exemplo, lá no, nos chamados, os receptores associados ao que? A estimulação, inibição, né? Como receptores para GABA, ácido gama-aminobutírico, ou os receptores de estimulação, glicina, ou então de inibição, como o aspartato. Tá? Você pode ter interação exatamente com muitas moléculas químicas, tá, ali, e com isso interferir no funcionamento do sistema nervoso central. Consequentemente, também interferir no próprio funcionamento do próprio corpo em si. Então, é bastante importante essa questão dessa, vamos dizer assim, essa depuração em função exatamente dessa retirada de substâncias. Então, a barreira hematoencefálica é importante, mas é claro, em contrapartida também há uma dificuldade de acesso para fármacos em função disso aí. Bem, com isso, lá se foi aí, membrana. Alguma pergunta específica aí de membrana que vocês querem saber? Algo especial, enquanto eu vejo aqui alguém que está querendo. A Isabela está aqui presa? Não, já entrou. Graças a Deus. Prontinho, tudo certo. Alguém mais? Tudo certo? Posso continuar? Então, tá bom. Tá fácil demais, professor. Por isso que você pode continuar. Então, bacana. Deixa eu só ativar. Aproveitando que vocês já estão quentes aí com membrana celular, vamos falar logo de receptores. Mas eu falo de membrana, professor, nesse instante? Pois é, falei de membrana. Mas só que, é claro, para falar de membrana, membrana é a famosa história. Tipo um cafezinho puxa outro? Pois é. Quando você fala de membrana biológica, certamente nada mais justo do que. Travou aqui, é claro. Falarmos aí dos próprios receptores de membrana. Só um minutinho. Carregar, pronto. E claro, falar de receptor de membrana te leva certamente à sinalização. Então, com isso, o que que acontece? Para falar de sinalização, certamente é bastante importante. Peraí, deixa eu só. Aí, meninos, deixa eu só ajeitar uma coisa aqui. Ele resolveu travar. Só um minutinho. É que eu saí realmente agora, eu saí dos lados. Só porque ele deu uma travada aqui. Só um minuto. Acho que agora ele vai. Vamos nessa. E daí, professor? Bem, e daí?
compartilhar aqui com vocês. Pronto. Como eu disse, falar de membrana nada mais justo do que certamente falar de receptores. Sinalização de membrana. E por que isso é tão importante, professor? Porque exatamente seria a base do que vocês têm relacionado à farmacologia. Lembre-se, a conversa que você tem entre meio externo e meio interno de uma célula é bastante importante e significativa para que haja exatamente essa interação. Então, essa interação vai fazer com que você tenha o quê? Esses eventos aí associados certamente à célula. Essa célula simplesmente precisa, como vocês já estão certamente bastante, vamos dizer assim, eu já falei bastante aí no ouvido de vocês, você vai ter exatamente essa interatividade, e tudo isso vai depender muito dessa forma de ativar a célula. E falar das formas de ativação na célula, certamente é o que vocês vão vendo aqui nessa figura aqui por trás aqui do título, exatamente a interação entre o meio externo, com os receptores celulares, né? E é claro, essas bolinhas que vocês estão vendo aqui são as partes polares daqui da membrana celular, né? A parte voltada para o meio externo. Então, como eu disse para vocês, pensar como o fármaco vai agir, quais são os locais deles, te leva exatamente ao quê? A diversas o quê? Relações exatamente com os tais alvos. O alvo no qual o fármaco é destinado. Essa afinidade que você vai ter entre a própria molécula, tá bom? Esse fármaco com o quê? Com esses alvos farmacológicos. Vão dar exatamente o quê? Uma complementação. Eu não gosto, certamente, nunca desse exemplo, né? Que é a famosa chave fechadura, mas vocês que já são aí de semestres mais avançados já conseguem imaginar que isso é muito mais dinâmico, né? Você não pode pensar uma coisa rígida como é a chave fechadura, como vocês aprenderam logo no início, que seria esse contato entre substrato e a própria enzima, né? Quando você pensa num receptor celular, eu sempre digo que é muito mais fácil você enxergar, pensar um abraço, né? Aquela coisa de você encontrar com alguém que de repente você tem pouca afinidade, né? Você cumprimenta por educação, você estende a mão e fala bom dia, tudo bem, boa tarde, boa noite. Ou então, aquela pessoa que você tem exatamente uma grande interatividade. Então, com isso, você vai ter aí, você abraça, você aperta a pessoa contra você, perguntando como ela vai, se está tudo bem. Ou seja, há uma interatividade muito grande entre pessoas. Exatamente isso acontece entre o fármaco e o receptor. Quanto mais atividade, quanto mais exatamente afinidade química houver, maior vai ser grau de, obviamente, aproximação. Consequentemente, a ativação da célula, ou seja, a questão exatamente dessa afinidade entre estruturas, vai modificar o quê? O contexto da célula. Então, faz exatamente que haja exatamente essa maior interação. Isso, inclusive, é o que os cientistas estudam nas bancadas. Você vê uma forma de melhor interação, maior interação entre a molécula em si e o próprio que receptor. Então, esse ambos interagindo, ambos se aproximando, ambos executando exatamente as funções, fazem com que você tenha o quê? Uma série de importantes ações, ações as quais vão ser muito, vamos dizer assim, bastante efetivas, tá bom? Então, essa eficiência que vai existir entre a molécula e o receptor, essa afinidade vai ser essencial exatamente para que ocorra, certamente, que uma, vamos dizer assim, uma atividade e que mostre que essa célula simplesmente tem o quê? Vai ser devidamente ativada, comprometida com o evento qual você está esperando dela. Então, é claro, isso aí tudo vai depender de uma série de quê? De afinidades, né? Que vão dar exatamente que interações maiores, muito ligado aos aspectos químicos da própria atividade em si. E o que que seria exatamente essa própria recepção de sinal? Nada mais é do que um reconhecimento. É um reconhecimento que você tem o quê? Em linhas gerais, eventos, às vezes, produzidos por quê? Por uma própria célula, tá bom? Se a gente pensasse numa célula, mandando exatamente alguma molécula em direção a um receptor específico. Isso pode ser vindo de um fármaco? Pode ser vindo de um fármaco. Mas isso aí tem exatamente aquela famosa ideia, digamos, quando você mais enxerga isso, são as moléculas sinalizatórias que você tem, por exemplo, no sistema imune. As interleucinas, por exemplo, se você pensar lá na interleucina 2, que pode, digamos, despertar a atividade de divisão celular de um linfócito T, tá bom? Ela exatamente causa
amplia os eventos de mitose, isso fica muito mais fácil de você poder enxergar. Então, esses eventos são eventos sinalizadores. Exatamente por quê? Digamos, nesse exemplo, interleucina-2, ela vai ter uma afinidade com um receptor específico, geralmente que de caráter proteico, e essa outra célula vai ser estimulada. Isso pode acontecer também com eventos químicos, eventos exatamente que da alopatia, né? Ou seja, eventos farmacológicos, sim, pode. Então, você estimula e vale exatamente frisar aquilo que eu contei para vocês. Você não tem eventos exclusivos, meninos? Só um minutinho. Não tem eventos exclusivos ligados apenas ao quê? A você poder, vamos dizer assim, ter estímulo célula a célula. Você pode ter isso voltado com o quê? Com elementos também farmacológicos. Mas lembre-se, esses eventos farmacológicos, quando eles são exatamente o quê? Associados aos receptores, eles vão exatamente ter o quê? Uma compatibilidade. Isso exatamente é tudo estudado e, obviamente, eu posso aumentar mais ainda essa compatibilidade, dando eventos de afinidade, aumentar com elementos de carga associando esses fármacos e por aí vai em função disso aí. Tá bom? Bem. Com isso, o que você vai ter aí? Diversos eventos exatamente associados a isso. Você vai ter eventos aí enzimáticos, tá bom? Receptores, canais iônicos, que sempre vão ter aí no meio dessa história os chamados alvos. Quem são esses alvos? As proteínas. Então, esses alvos é exatamente, toda vez que você pensar em sinalização. E sinalizar é o quê? Comunicar. É igual uma placa de trânsito lá, dizendo pare, siga, ou então faixa de pedestres. São exatamente eventos o quê? Comunicatórios, que existem. Então, esses eventos de comunicabilidade vão ser dados exatamente por quê? Por esses eventos de sinalização. Tudo pela interação, obviamente, da molécula junto ao quê? Junto simplesmente aos eventos da própria célula em si. Isso faz com que você tenha aí, certamente, tipos de sinalização bastante importantes em virtude disso, tá bom? Ou seja, você vai ter eventos aí simplesmente que vão ser o quê? De sinalização tanto a longa distância como a curta distância, tá bom? Então, isso pode ser exatamente, por exemplo, longa distância mesmo, você tem muito o trabalho que você tem associado exatamente com isso, que é a circulação sanguínea, né? Então, com isso, muita gente se lembra do quê? Dos eventos hormonais. Eu posso fazer com que a célula produza um determinado, o que estimular a produzir um determinado tipo de evento, um hormônio, por exemplo, e atuar em várias partes diferentes do corpo, por exemplo. E você estimular hormônios corticoidais, que vão estar geralmente sendo produzidos aonde? Exatamente nas glândulas suprarrenais, localizadas acima dos rins, vão ter efeitos sistêmicos. Então, com isso, vão ser efeitos que vão atuar aonde? Tanto o metabolismo, por exemplo, dos ossos, do sistema nervoso, vários eventos aí vão participar exatamente em função disso. E a circulação sanguínea acaba sendo, certamente, essa via de transporte em função disso. Vale também isso para o quê? O axônio. Ou seja, aquela parte que proveniente exatamente de quem? Do próprio neurônio. Então, com isso, o neurônio ele vai ter o quê? As passagens das bombas de sódio e potássio e atuação nas suas sinapses, né? Ativação nas suas sinapses de quê? Exatamente esses eventos de comunicação. Então, vão ser o quê? Simplesmente uma comunicação via da questão exatamente célula a célula, uma comunicação na qual seja exatamente eventos aí associados à questão exatamente o quê? De órgãos-alvo, ou seja, fibras musculares, tá bom? A questão também de vísceras. Então, vários locais vão ser essas formas de sinalização associadas ao sistema nervoso central e, é claro, utilizando esse braço aí do sistema nervoso periférico. Ou eventos do próprio curta distância, né? Pode ser, às vezes, aquelas, vamos dizer assim, ativações autóctonas, células que conseguem ativar elas mesmas para entrar em divisão celular, ou então células que vão ter células-alvo, às vezes mesmo tecido, em função disso aí. Então, tudo vai depender exatamente dessa interatividade em função exatamente dessas células. Então, essas vias endócrinas, como eu disse a vocês, ó, auxiliam muito nisso. Esse processo exatamente que a própria definição, como vocês já sabem, né? Em função disso aí. Ou seja, o elemento o quê? O hormônio é o elemento exatamente secretado por quem? Por uma célula endócrina. E esse elemento, esse hormônio, esse sinalizador caindo na corrente sanguínea, exatamente é o quê? Uma secreção endócrina. Via o quê? Direcionada a quê? A uma célula-alvo em si.
E é claro, como eu expliquei aqui para vocês, ó, os neurotransmissores, né, aí tendam-se acetilcolina, epinefrina, norepinefrina, exatamente fazendo com que haja o quê? Estímulos, exatamente maior ou menor quantidade de células-alvo em função disso aí. E aqueles eventos que eu disse para vocês que são o quê? Eventos parácrinos, né? Eventos exatamente com células muito próximas. Às vezes, nos tecidos acontece muito isso. Células que vão estimular outros para que façam suas atividades celulares. E o próprio evento autócrino que eu acabei de falar aí. A própria célula consegue estimular ela mesma, né? Isso é muito comum com células do sistema de defesa, tá? Esse evento exatamente chamado de autócrino em si. Perguntinhas, alguma coisa disso que eu estou falando, garotos? Significa então que está tranquilo dizer então, que se a prova de segunda unidade eu fizer algumas questões abertas, está tudo ótimo. Muito bom. Então tá. Eu estou pensando seriamente nisso para a próxima avaliação daqui a algumas semanas. Bem, nós temos aí também os eventos, nós chamamos o quê? De intracna, ou seja, são exatamente especializações. Vamos dizer que são com uma concepção um pouco mais moderna em relação aos eventos autócrinos, tá bom? Dentro da própria célula, tá bom? Você não precisa exteriorizar, você precisa emitir esse sinal para o meio externo, liberar algum, por exemplo, a própria citocina. As próprias células do seu meio interno conseguem fazer ativações desses eventos, ou seja, moléculas que de repente são transcritas, tá bom? Do núcleo em direção exatamente a traduções proteicas, podem fazer com que você possa o quê? Disparar organelas aqui dentro, para síntese, metabolismo maior. Então, isso é bastante importante em virtude disso aí, meninos. E aí, o que eu falei para vocês, você tem sempre esse quadro, tá bom? Não, grande, é exatamente o quadro mais específico em função disso, onde você vai ter o quê? A célula emissora, tá bom? Ou seja, ela vai liberar um produto, vai ter um ligante, em linhas gerais. Esse ligante irá se associar ao quê? O sistema receptor de uma célula, tá bom? Tendo uma resposta da própria chamada o quê? Célula-alvo. E ela, é claro, você vai ter aí, geralmente o quê? A célula emissora vai ser ela que vai produzir, vai liberar exatamente essas moléculas, favorecendo exatamente esses processos de resposta. E célula-alvo é que vai o quê? Acolher isso aí. Então, ela vai ter receptores bem específicos e depende muito disso, exatamente para que haja essa interatividade. E as células não-alvo, certamente, né, vão ter o quê? Uma ausência desses receptores. Por isso que, às vezes, certas moléculas não têm um efeito, digamos, sistêmico. Você nota que, às vezes, certas moléculas têm um efeito muito específico em virtude de sair, ao contrário de outras moléculas. Por exemplo, você pensar em corticoides, ou às vezes outros tipos de moléculas que vão ter o quê? Um efeito generalizado pelo corpo, né? Então, isso é bastante interessante quando a gente pensa nisso aí. Você tem aí como a própria ideia desse ligante, exatamente as moléculas que são efetoras, então você pode ter aí hormônios, pode ter a questão de elementos farmacológicos específicos, pode ter proteínas ou não, glicoproteínas. Exatamente atuando, ativando esses receptores, tá bom? Eles também vão se permitir ligar-se e, é claro, disparar mecanismos funcionais no interior dessa célula, tá bom? Dando respostas a elas. E é claro, tudo isso, meninos, vai depender de uma coisa, de grande, o quê? Especificidade. Não existe uma molécula, muitas vezes, associada a vários tipos de receptor. Isso é raro, muito raro. Geralmente, o que você tem é o quê? É um receptor bastante específico. Tanto que a gente fala que sempre existe isso, por quê? Receptor de corticoide para corticoide, um receptor, de repente, lá para insulina, um receptor, digamos, para tireoglobulina, ou então para um fármaco específico, vai ser quê? Aqueles receptores. Então, você às vezes não tem o mesmo receptor para uma molécula X e Y, Z, moléculas diferentes, no mesmo receptor. Por quê? É a questão da interação, a questão do formato, a questão da forma, obviamente, dessas moléculas em si. Existe também o chamado evento de transdução de sinal, ou seja, você poder converter essa sinalização. Lembre-se que isso é bastante importante quando você fala exatamente no que a gente distingue do chamado primeiro e segundo mensageiro. O que é esse chamado primeiro e segundo mensageiro? O primeiro mensageiro é toda molécula que chega exatamente ao receptor, geralmente é uma via externa.
Vamos dizer, você tem uma molécula que acopla lá, essa molécula vai o quê? Ativar o receptor de superfície. Consequentemente, você vai ter o quê? Uma conversa com o meio interno. Então, com isso, você vai ter aí uma interatividade bastante importante para que você tenha o quê? Exatamente essa resposta associado à célula. A célula vai responder a isso aí. Então, com isso, o que que acontece? Muitas vezes a passagem da membrana, tá? Por entre a membrana, a molécula houve um encaixe dela, uma ligação dela no meio externo, vai ser bastante importante para que você tenha uma interação com o meio interno. Então, com isso, essa interatividade, esse processo aí de associação vai ser bastante importante em função disso. Por quê? Só um minutinho, meninos. Meninos, só me dá um minutinho, eu já falo com vocês. Só um minuto. Desculpa, garotos. Vamos lá. Então, como eu estava falando para vocês, vocês têm exatamente esses eventos sinalizatórios, tá bom? Então, esses eventos sinalizatórios aí vão ser bastante importantes para essa interatividade. Então, consequentemente, o que que acontece? Você vai ter exatamente o quê? Esse chamado primeiro e segundo mensageiro. Então, esse primeiro e segundo mensageiro exatamente é associado aí a eventos ligados exatamente o quê? A moléculas que vão se ligar, se associar o quê? A esse evento de receptor. Então você tem o um receptor externo, tá bom? Que tem exatamente essa ligação na membrana celular em si. E depois você tem o quê? Eventos que vão ser simplesmente transmitidos para o interior da célula e a célula vai poder responder. Então ela vai responder, vai emitir um sinal exatamente alterando o quê? O metabolismo celular. Tanto vale a questão, por exemplo, de você falar aí em eventos, por exemplo, do próprio evento metabólico, tá bom? Em si, ou seja, esse metabolismo celular, ele pode ser alterado em função disso, fazendo com que haja, digamos assim, maior capacidade de respiração, maior capacidade de interatividade da própria célula em si. Isso pode acontecer em virtude disso, tá bom? Então, isso é bastante importante que isso aconteça. Isso altera certamente o quê? Essa questão exatamente de transdução de sinais. Então, esse evento de transdução de sinais exatamente é dado por quê? Por esses encaixes nas moléculas, exatamente na sua parte, na sua superfície, exatamente através de uma molécula receptora, e essa passagem exatamente de eventos de, digamos assim, de informacionais, pode acontecer ao longo do quê? Do citoplasma. Então, te gerando aí diversos tipos de resposta. Exatamente o quê? Eventos enzimáticos metabólicos, que vão alterar exatamente o próprio evento de metabolismo do próprio corpo. Genes reguladores, que pode ser o quê? Entrar em atividade, de repente você ter expressões gênicas de alguns genes que estavam reprimidos, com isso do próprio genoma, da própria célula. Você vai ter aí também proteínas do próprio deslocamento da célula em si, ou seja, eu posso modificar a mobilidade dessa célula em virtude disso, e dando alterações em relação a essa forma, exatamente a própria atividade metabólica da célula em si. Então, isso é bastante importante em virtude disso aí. Exatamente porque você consegue mexer com esse metabolismo, com essa atividade celular em virtude disso. Só um minutinho.
Isso. Então, como eu estava dizendo, garotos. Continuando. Então, tudo isso vai exatamente representar tanto essas moléculas de sinalização aí do meio externo, tá bom? Em si, ou seja, você vai ter o quê? As moléculas acoplando a receptores no meio externo, mandando, ou seja, o que a gente chama de primeiro mensageiro, dando essa, obviamente, essa interatividade enzimática, ou através de algum outro processo, exatamente para o quê? Os processos de segundo mensageiro, ou seja, fazendo com que exista exatamente o quê? A mobilização de enzimas, propriedade de proteínas reguladoras e, é claro, mobilização da própria citoesqueleto celular. Isso, é claro, sempre vai ser importante esse diferencial que eu chamo exatamente do primeiro, esse primeiro sinal, que ele vai depender realmente desses receptores específicos, tá bom? E aí é que vem a parte interessante. O primeiro sinal, ele depende desses receptores específicos. Já quando você repara um segundo sinal, o que que vai acontecer? Você vai ter exatamente uma alteração, às vezes de conformação, às vezes de sistemas enzimáticos, para que haja exatamente o quê? Uma mobilidade do próprio citoplasma em si. Então você tem alterações aí em função do quê? Da própria resposta da célula, resposta exatamente das células-alvo em virtude disso. E com isso te leva a uma outra questão, que seriam os tipos de receptores. Então você tem os tipos de receptores ligados a quê? Por exemplo, os chamados de sinais químicos, né? Sinais elétricos. Esses são muito comuns, exatamente o que a gente falou ainda agora. As sinapses, né? Contrações musculares, por exemplo. Você pensar na contração da musculatura esquelética, lá com fibras grossas, fibras finas, né? Exatamente lá da actina, tropomiosina, troponina. Aquela contratilidade dessas fibras musculares são exatamente através do quê? Desses estímulos, desses canais iônicos em si. Então você vai ter exatamente uma grande interação ligante, variação desse potencial elétrico através dessas transmembranas. Você vai ter aí também esses controles de voltagem ligados ao próprio sistema nervoso central, tá bom? Em função disso. E é claro, você ainda vai ter o controle desses canais ligados aí por o quê? Exatamente por esses ligantes, principalmente o que a gente chama de ligantes ou sistemas ionotrópicos, ou seja, são os íons, né? Então esses íons vão ser exatamente bem importantes em função disso aí, ou seja, as chamadas junções neuromusculares, ou seja, as placas motoras, como por exemplo você tem na musculatura esquelética. Se eu contraio ou relaxo, às vezes, o músculo, em função disso, é muito associado exatamente em função desses canais iônicos, em virtude disso aí. Então, o que você tem exatamente muito atrelado ao quê? A própria questão das sinapses, que vocês estão vendo aqui, ó. As vesículas, por exemplo, pode ser de acetilcolina aqui. E através de entrada de cálcio, tá bom? Você consegue exatamente mobilizar, liberar a acetilcolina aqui. E uma série de eventos enzimáticos, como por exemplo, acetilcolina esterase, podem quebrar essas moléculas aqui de acetilcolina, estimulando o próximo neurônio ou estimulando a própria placa motora em si. Dúvidas? Alguma perguntinha, meninos? Tudo certo? Pois é. Olha o que eu estava falando aqui, ó. Exatamente isso. Você tem um potencial de ação que chega em direção que a terminação aqui na terminação nervosa, né? Então, com isso aqui pensando exatamente, nós estamos escrevendo aqui um neurônio em si. Você tem os eventos de despolarização de membrana, tá bom? Causados exatamente pela chegada de bomba de sódio e potássio, né? Pela via de neurotransmissão aqui e, consequentemente, fazendo com que haja o quê? Eventos de cálcio sejam exatamente retirados do meio externo para o meio interno. Então, você tem um evento, inclusive, aqui, que é de segundo mensageiro. Então, esse evento de segundo mensageiro aqui seria exatamente assim. Ou seja, cálcio demanda do meio externo para o meio interno, tá bom? Ativando exatamente, por exemplo, aqui, as vesículas de neurotransmissor. Aqui pode ser acetilcolina, por exemplo, pode ser, de repente, a dopamina, algum outro tipo específico, tá bom? De neurotransmissor. Consequentemente, você vai ter aí a questão certamente do cálcio entrando e ele atuando exatamente como o segundo mensageiro. Porque o primeiro foi o quê? A bomba de sódio e potássio. E a segunda foi o cálcio. Consequentemente, você vai ter a liberação, rompimento das vesículas, exocitose,
dessas vesículas o quê? De acetilcolina em direção aí. Em direção exatamente para quê? Para que haja essa liberação para o meio da fenda sináptica. Essa fenda sináptica exatamente vai ser o quê? Vai acolher exatamente a questão o quê? Da saída do neurotransmissor para o meio externo. E com isso, a acetilcolina, por exemplo, no caso dela, vai ter enzimas específicas como acetilcolina esterase, que quebram a acetilcolina e você tem o processo exatamente o quê? De captação via a próxima, o próximo, no caso, o próximo, vamos dizer assim, o próximo neurônio, né? Por isso que você tem uma sinapse aqui, um espaço entre dois neurônios, e é claro, as vias de recaptação desses eventos. Isso aqui é muito importante, meninos, para você exatamente descrever medicamentos que são o quê? Como os ansiolíticos, eventos, medicamentos que, por exemplo, atuam diretamente nesses eventos aí de associação com o quê? Com certos fármacos diretamente no sistema nervoso central. Ele atua muito nessa região, tá bom? Então, ou inibindo isso aqui, se, por exemplo, você estiver pensando em uma redução de níveis de dopamina, por exemplo, ou então de estimulação, às vezes, para indivíduos depressivos, que você pode induzir, digamos, essas células a produzir mais dopamina, eventos dopaminérgicos em função também desses aspectos. Dúvidas, perguntas? Bem, seguindo, você vai ter certamente aí alterações bastante importantes nessa condutância, exatamente, por exemplo, desses canais iônicos. Você tem, por exemplo, os anestésicos locais, que eles vão bloquear exatamente essas passagens de sódio, tá bom? Isso é bastante importante, por quê? A questão exatamente dos eventos de nocicepção, ou seja, os nocicetores, né, que são ligados a receptores de dor, eles vão o quê? Vão fazer com que você impeça exatamente o quê? Diminua exatamente essa propagação da dor. Então, por isso que você tem eventos analgésicos. Então, analgésicos, é claro, os próprios anestésicos locais também. Eu posso bloquear esses eventos de condutância aí. E por que anestesia, no caso local? Porque simplesmente eu bloqueio os eventos exatamente que propagam essa resposta que o próprio cérebro identifica como dor, eu consigo exatamente fazer com que você tenha essa identificação aí, é exatamente vi o quê? Reduzindo esse processo que é de transmissão informacional. Então, esse potencial de ação, impulso nervoso, que é a mesma coisa, tá bom? Ele é inibido. Consequentemente, você tem esses eventos de nocicepção que mais desbloqueados em função disso. Benzodiazepínicos também, como eu tava, lembra que eu estava falando que é só o sistema nervoso central? Também estão envolvidos nesse processo. Então, o sistema nervoso central tem os receptores. Por exemplo, do ácido gama-aminobutírico, né, chamados receptores GABAérgicos, tá? Eles têm muita associação exatamente com eventos o quê? Que vão dar, digamos assim, potenciais de ativação. Então, com isso, o que que acontece? Eu posso inibir exatamente essa ativação via benzodiazepínicos. Então, às vezes, o que acontece? Estímulos que você tem excessivos, exatamente, podem ser todos inibidos. Então, às vezes, dá sonolência ao indivíduo, vai dar exatamente o quê? Uma certa letargia. Porque exatamente você acaba interferindo o quê? No corpo, na parte somática aí do indivíduo em si, tá? Temos aí também os receptores ligados à proteína G, bastante importantes em virtude exatamente o quê? Dos próprios eventos que você teria aí em relação ao corpo, tá bom? Ou seja, muitos processos metabólicos, garotos, estão exatamente associados aí à proteína G. Então, com isso, você tem aí uma série de codificações proteicas, uma codificação exatamente aí de genes, tá bom? Que às vezes podem ser bloqueadas em função disso, tá? Pera aí, meninos, que aqui acabou de travar. Pera aí, garotos. Pera aí, o processo aqui deu uma travada. Só um minutinho, meninos. Esse slide aqui dá uma desbloqueada. Assim, vamos lá. Vou ter que sair do slide e entrar novamente. Só um minutinho.
Escutando, meninos? Estamos. Não, tá travado aqui. Aí já viu, né? Vamos tentar de Oi. Novo. Positivo operante, novamente. Vamos nessa. Ah, cara, pera aí, garoto, de novo. Tá, vamos lá de novo. Só um minuto. Seu áudio tá mudo. Pronto. Não, tudo é coisas do Teams. Vou tentar novamente. Acho que agora vai. Vamos lá. Escutando agora, meninos? Estamos. Sim. Valeu. Pronto. Então vamos lá. Agora vai. Então, continuando aqui, vamos lá, prontinho. Pronto. Então, como eu estava dizendo a vocês, vocês tinham aí no meio dessa história também a própria questão da proteína G. Então, a proteína G, ela é exatamente parte do seguinte princípio, de... Tinha sempre grandes emoções. Vamos nessa de novo. Vamos lá, meninos. Escutando? Meninos? Agora sim. Nossa. Vai dar tudo certo. Estamos quase lá. Peraí. Deixa eu só tirar isso aqui. Pronto. Estão vendo o slide? Apareceu para vocês? Meninos, estão chegando os lá? Ah, tá aparecendo. Tudo bem? Pronto, então tá. Tudo. Então vamos lá, vamos finalizar essa história. Então, como eu estava dizendo a vocês, vocês têm exatamente os receptores acoplados à proteína G. O que eles significam? São exatamente os receptores muito importantes para os aspectos metabólicos exatamente do corpo. Então,
boa parte dos sistemas, principalmente se a gente pensar em sistemas farmacológicos, depende exatamente do, por exemplo, do chamado GABA, tá? Que é o ácido gama-aminobutírico. Principalmente se você falar de ansiolíticos, antiepiléticos, anestésicos, tá bom? Eventos muito ligados aqui ao sistema nervoso. Entra também nesse grupo aí a própria insulina, tá bom? Como eventos, até que eu comentei com vocês, e hipoglicemiantes. E você ainda tem aí, aí outros exemplos, como os chamados os beta-adrenoreceptores, que são exatamente tipo os beta-2, receptores beta-2, que são receptores o quê? Cardíacos, né? Você controla exatamente eventos aí de, do tropismo cardíaco, né? Em função disso, o batimento em si. Então, esses eventos todos são associados a essa proteína G. Então, é bastante importante em função disso. E com isso, o que, que vai acontecendo? Você tem receptores específicos. Ou você tem exatamente sequências gênicas, tá? Que determinam exatamente esses tipos de receptores. Consequentemente, também, vocês vão depender aí de diversas ações associadas a esses receptores com grande especificidade. Por isso que eu disse a vocês que, por exemplo, você não pode ter um único receptor para várias moléculas diferentes. Você tem exatamente aí questões mais centradas em função do quê? Exatamente desses eventos, tá? Ligados aos receptores em si. Então, o que acontece nesses receptores em si? Eles apresentam aí uma série de ações que vai estar muito codificada com o seu formato. Lembre-se que a proteína, ela acaba sendo um formato. Lembra aquela história do abraço que eu falei para vocês? Entre proteína do receptor e o próprio evento, o substrato em si, o agonista, né? A molécula que vai dar exatamente aquela ação. Então, ela é bastante importante em função disso. Isso é importante fato, exatamente decorrente disso. Porque isso vai caracterizar aí diversas ações bem interessantes em função disso. Ou seja, essas moléculas vão poder ter o quê? Te dar respostas, respostas às quais vão ser bastante importantes, mas vão ser específicas, exatamente frente à molécula da cola e tal, o quê? Se adaptando. Então, isso vale também para os eventos farmacológicos. Por isso que o sistema nervoso central, por exemplo, tá bom? Ele é tão suscetível a moléculas. Então, às vezes, o que acontece? Por exemplo, certas moléculas têm grande afinidade por certos receptores e dão um quadro exatamente de resposta muito grande. E o sistema nervoso ele é interessante porque esse quadro somático, vamos dizer assim, esse quadro de resposta corporal é bem interessante porque ele é bem abrangente. Porque você tem o sistema nervoso central, ele acaba tendo um braço exatamente com o sistema nervoso periférico. Então, com isso, o que vai acontecer aí? Você vai ter uma série de eventos que vão dar o quê? Uma série de atividades, atividades as quais vão ser simplesmente, vamos dizer assim, digamos assim, direcionadas, tá? Em direção ao corpo, conforme a associação da molécula com esse receptor. Então, isso é bastante, obviamente, o que é significativo em virtude disso aí. A própria ação da proteína G, tá? Ela envolve exatamente moléculas de energia. Ah, professor, mas eu não estou vendo ATP aqui. Mas você está vendo uma molécula de energia, que exatamente é o GTP. Só que ao invés do nucleotídeo adenina, você está vendo exatamente o G, que é de guanina. Então, você tem exatamente a guanina trifosfato, tá bom? Então, com isso, o que ou melhor, perdão. Você tem, ao invés de adenosina trifosfato, você tem a guanosina trifosfato. Então, você tem aqui a substituição exatamente do nucleotídeo por quem exatamente também transportando moléculas de energia. Mesma função do ATP? Mesma função. Mas só que, é claro, da mesma maneira também, ó, você perde um fósforo, você libera energia. Então, a proteína G, ela acaba sendo o quê? Ativada. Para o quê? Captar exatamente os ligantes. Esse ligante aqui, você pode associar aquilo que a gente está falando agora, o próprio ácido gama-aminobutírico, o GABA, ou então a insulina, um evento exatamente que ansiolítico, tudo isso ligado exatamente aos tais ligantes, aos tais receptores que estão aqui, em função disso. Mas só que ele é um mecanismo mais complexo, tá bom? De ativação, como vocês estão vendo aqui embaixo, aqui, ó. A guanosina e a adenosina, tá bom? Os famosos AMP e GMP cíclicos, tá? São exatamente que eventos de segunda mensagem, segundo mensageiros. E eles atuam em outros complexos muito importantes, que são enzimáticos, as chamadas fosfolipases, tipo a C e a 2. Isso aqui mesmo, fosfolipase, meninos, vocês vão aprender mais adiante, tá bom? Quando
forem conversar lá com exatamente a parte de anti-inflamatórios, até comentei acho que uma vez aí com vocês rapidamente, estão muito associados com as fosfolipases. Por que fosfolipase? Porque você parar e pensar, você tem o quê? Fosfolipídios de membrana. Então, se você tem fosfolipídios de membrana, o que, que acontece? Eu tenho enzimas que são específicas, que inclusive podem atuar exatamente o quê? Nesses eventos aqui. Espera aqui. Não, não quero travar. Pronto. Esses eventos aqui. Tanto que você tem aqui, ó. Cadê? Aqui não está tendo. Aqui, tem os anestésicos aqui. Pronto. Os nossos receptores. Os nossos receptores vão ter exatamente muita relação com isso aqui. E por quê? Se você pensar na fosfolipase C, vocês vão aprender mais adiante, que ela quebra exatamente fosfolipídios. Fosfolipídios compõem exatamente a quê? As barreiras de membrana, o quê? Dos glicolipídios. Ou seja, as membranas celulares, qualquer uma, tem fosfolipídios. Isso aí, tudo bem. Então, a fosfolipase, o que vai acontecer? A partir do momento que você quebra a estabilidade, a homeostase exatamente da membrana, por exemplo, você pega algum objeto, fura lá a sua mão, já falei, acho que eu já dei até esse exemplo para vocês. Você causa exatamente o quê? Uma modificação dessa estabilidade do indivíduo. Então, com isso, a homeostase é quebrada, o acesso à homeostase é quebrado. Então, existem vários sinalizadores que podem ser liberados aí. Por exemplo, aqui ele está falando, por exemplo, dos chamados prostanoides, mas tem uns que são muito mais conhecidos, como, por exemplo, o fosfatidil inositol, que você está vendo aqui, o IP3 é isso, fosfatidil inositol, que é um segundo mensageiro, e o chamado diacilglicerol, esse DAG, tá? Existem outros, por exemplo, as prostaglandinas são exatamente liberadas daqui. Então, os processos, por exemplo, que você tem de sinalização para o cérebro, está muito associado às prostaglandinas. E elas são bastante importantes nos eventos inflamatórios. Isso aqui é exatamente a base do processo de inflamação que vocês aprenderam lá em imunologia. Então, o que acontece? Esse evento de inflamação manda respostas para o cérebro e o cérebro devolve isso em ações. Por exemplo, se eu não falei, eu estou recordando isso com vocês. De repente, por exemplo, você tem um corte na mão, você vê lá aqueles halos vermelhos lá no ferimento, são exatamente o quê? Migrações celulares. Então, você tem efeitos quimiotáticos para locais. Você pode ter efeitos exatamente de aumento de circulação. Tanto que, por exemplo, num corte, se você aproximar a mão, você vê que ao redor daquele local está mais quente. E por que isso? Porque exatamente aumentou a temperatura. Exatamente em função que dá circulação. Então, isso exatamente é bastante interessante em função disso aí. Tá bom? Então, você tem esses eventos que podem favorecer esses processos aí de, digamos assim, de atividade celular em virtude disso, tá bom? Isso é bem interessante, é bem importante exatamente nos eventos inflamatórios. Vocês foram estudar aí a questão exatamente de dos chamados inflamatórios esteroidais e não esteroidais, né? Esteroidais são os corticoides e os não esteroidais são chamados AINEs, né? Anti-inflamatórios não esteroidais. Esse é o mecanismo deles, tá bom? Então aí você vai ter várias moléculas sinalizatórias e os fármacos atuam exatamente. Por exemplo, os corticoides atuam em cima dessas enzimas, paralisam o processo exatamente de quebra dessa membrana celular. Mas pode ser qualquer membrana? Pode ser qualquer membrana. Então, ele paralisando isso, o que, que vai acontecer? Você não vai ter segundo mensageiro e você não vai ter ativação de onde? Do cérebro. Simplesmente o cérebro não vai ser acionado. Porque ocorre o quê? Uma mudança. Ou seja, o processo exatamente de analgesia, exatamente de anestesia, está acontecendo aí, porque você bloqueia o processo sinalizatório. Isso é bom? Bem, depende. Para alguns aspectos é bom. Se o cara está com a perna quebrada, você dá lá um analgésico para ele, bacana. Isso é ótimo. Mas, por exemplo, se o indivíduo, digamos, tem uma infecção, ele está sentindo dor, vamos dizer que ele tem uma, vamos pensar assim, uma, de repente, uma otite, uma, ou de repente uma conjuntivite, que é melhor. Pronto, uma conjuntivite. E tem uma inflamação lá. E, de repente, você dá um processo de analgesia, ou tira exatamente o evento que está causando dor, você tira o evento sinalizatório. Mas você curou, por exemplo, a conjuntivite? Não. Vai continuar lá a bactéria, o vírus lá. Então, o elemento analgésico, anti-inflamatório, ele tem que ser usado com muita prudência, tá? E o que, às vezes, exatamente é um grande problema. Às vezes, as pessoas não usam isso com tanta prudência e pode causar uma série de problemas em virtude disso aí. Então, é bastante importante, exatamente, vocês sempre pensarem, né, quando houver a prescrição, indicação ou algo do gênero, tá? Indicação disso, exatamente qual evento a gente está falando.
que às vezes ele mascara muitas infecções. Processos patológicos, às vezes, são mascarados, o indivíduo deixa de procurar o profissional, ou pior ainda, não procuram vocês, né, farmacêuticos, né, para fazer indicação, prescrição correta. Isso é um grande problema. Apesar que também é necessário, mesmo vocês, farmacêuticos, ter o apoio laboratorial disso aí, o apoio exatamente médico, para saber qual é a sintomatologia, o que é especificamente. Não adianta só você jogar um anti-inflamatório no meio da história, um analgésico. Você pode exatamente fazer uma mascarar todo o processo em virtude disso aí. Tudo certo, meninos? Estão entendendo? Alguma perguntinha em especial? Tudo bem? Certo. Então, tá. Então, com isso aí, o que acontece? Você tem aí esses diversos tipos, obviamente, de eventos. De novo. Eventos dos quais aqui... Ah, eu tinha esquecido de colocar isso aqui, desculpe. Mas eu estava falando exatamente até disso. Reparem, vocês têm, por exemplo, o evento aqui de primeiro mensageiro, como a adrenalina, ó, a epinefrina vindo aqui, ligando exatamente a um receptor específico, envolvendo exatamente aqui os eventos de adenilciclase, ou seja, adenilciclase é uma enzima que está o quê? Na membrana celular. E ela converte, exatamente, ela ajuda, que utiliza exatamente a energia de ATP, fazendo com que você tenha aqui AMP cíclico. Esse AMP cíclico, ele atua exatamente como o quê? Ativação das chamadas quinases. Quinases, meninos, são exatamente enzimas que fazem o quê? Fosforilações. Então, as fosforilações, as quinases, têm esse papel importante para você o quê? Jogar fósforos. Exatamente nessas moléculas. Então, o que acontece? Você acaba que, digamos no caso aqui, de um neurotransmissor, como por exemplo, para adrenalina e epinefrina, você degradando o glicogênio. Mas por que eu estou degradando o glicogênio, professor? Porque pensa uma coisa. Quando você quer aumentar a atividade metabólica de um indivíduo, por exemplo, vamos dizer no caso de um evento de estresse, um evento que, por exemplo, ele está lá correndo, então ele sofre um susto muito grande, um evento de perigo, né? Ação e fuga, e o indivíduo precisa de energia para poder sair correndo. Isso é exatamente por causa disso aí. Então você vai ter aí eventos mobilizando o quê? Reservas de açúcares, tá bom? Para que sejam exatamente ativadas e você possa quebrar em glicose. Então aqui é um processo bem típico disso aí. Por isso que a adrenalina aumenta, por exemplo, batimento cardíaco, atividade muscular, em função disso aí. Exatamente por quê? Você fosforila, por exemplo, moléculas de reserva, como o próprio glicogênio, né? Que você encontra muito aonde? Musculatura esquelética, fígado, tá bom? Consegue remobilizar essas moléculas e transita entre ser ativo e inativo em função disso aí. Com isso, o que significa? Eu posso exatamente o quê? Tirar da formação do glicogênio, ou seja, do açúcar de reserva nesses locais, para a glicose, que simplesmente vai ser utilizada por onde? Para as mitocôndrias. Então, isso é um processo bastante importante, certamente, e ocorre muito aí em vários tipos celulares em virtude disso aí, tá bom? E aqui você repara exatamente aquele típico primeiro e o segundo mensageiro. Só que o segundo mensageiro aqui é quem? É o AMP cíclico. Então, ele vai ser bastante importante exatamente para o quê? Resgatar, mobilizar essas reservas aí de glicogênio em si. Então, você tem aí, ó, importantes eventos, como eu estava até descrevendo um pouquinho mais atrás para vocês, aí relacionados a receptores beta, né? Principalmente os beta-adrenérgicos. É só vocês lembrarem lá, quando estudaram sistema nervoso autônomo, que vocês tinham que aí? Quatro tipos de receptores. Primeiro, dois grupos, alfa e beta, e cada um deles aí tem o quê? O alfa 1, alfa 2 e o beta 1, beta 2. Além do beta 3, que pode aparecer também algumas vezes, um pouco mais raro. Mas ele também está sendo, inclusive, mais estudado agora recentemente. Estão muito associados à proteína G. E o beta 2, como eu expliquei a vocês, está muito ligado com eventos cardíacos, né? Por isso que, exatamente, por exemplo, os chamados, por exemplo, os digitálicos, tá bom? Exatamente os reguladores de tropismo cardíaco, estão muito associados aos receptores beta 2, em função disso aí, ó. Tanto que você tem aqui, ó, que está aqui, beta 1 e beta 2 com isso, associado à musculatura lisa, tá bom? Ainda tem os eventos ainda também ligados, por exemplo, musculatura do tipo sistema digestivo, eventos exatamente ligados às esfíncteres, todos eles aí são exatamente ligados ao sistema nervoso autônomo.
E é claro, você ainda tem a mobilização de células de uma série de eventos aí energéticos em função disso, ou seja, eventos adiposos, tá bom? Então, ou seja, eu consigo deslocar reservas de energia, né, de gordura, exatamente em função disso aí. Outro também bastante importante, e sempre vocês têm que lembrar, é que também ele consegue aumentar em certas situações, tá bom? Tanto para atuar na frequência cardíaca, como também, por exemplo, dilatação de broncos, ou bronquíolos, como, por exemplo, os vasodilatadores, tá bom? Eventos como esse, eu consigo exatamente mobilizar proteína G. Então, às vezes, eu até estava conversando hoje com o pessoal da manhã, em sistema nervoso, muitas vezes, alguns profissionais de educação física, às vezes, escutam exatamente a solicitação para quê? Pacientes, né? Clientes, né? Pessoas pedindo fazer o uso de vasodilatadores. Exatamente, eles acham que, em função disso, eu aumento exatamente que dilata os bronquíolos e, consequentemente, vou ter aí eventos para que aumentar a capacidade respiratória, que é um grande perigo, né? A gente pensa exatamente ao uso indiscriminado, por exemplo, nas academias de certos fármacos. Pelo jeito, os vasodilatadores entraram nessa moda. E por que é tão perigoso? Se você pensar, por exemplo, só olhando isso aqui, que você está vendo aqui receptores beta-adrenérgicos, o indivíduo chega de um dia de trabalho, tá bom? Já está extremamente agitado em função exatamente do seu dia e vai para lá para a esteira, para academia. E resolve assim, vou tomar um energético, estou cansado e para poder fazer exercício. Se você pensar com energético, por exemplo, tem ali efedrina, para quem não sabe, exatamente o quê? É um mimético, ele é um similar aí à adrenalina. E ele vai atuar exatamente em cima dos receptores beta. E qual é o grande problema, por exemplo, se usar um mimético, usar uma molécula exatamente que seja mimetizando a adrenalina? Que ela vai se ligar exatamente a receptores beta, mas só que vão ficar por quê? Segundos a mais. Ah, não vai ficar horas, não? Não, segundos. Mas segundos, às vezes, são suficientes para o quê? Aumentar a atividade cardíaca. Aumentar exatamente o quê? A questão desse fluxo cardíaco, dessa bomba, exatamente, e às vezes as fibras não aguentam. E se você ainda usa, para potencializar a história, um vasodilatador, e depois ainda vai me correr lá na esteira, certamente isso aí você está pedindo para que haja exatamente algum problema, alguma parada do próprio coração, porque ele vai tentar o quê? Diminuir esse ritmo, essa atividade, né? Já porque ele já possui adrenalina de todo dia, às vezes os níveis de corticoide, de cortisol estão elevados em função que o indivíduo, às vezes, não se alimentou e ainda toma um estimulante, combinando com o quê? Com um vasodilatador, ou seja, um coquetel, né? Então, esse coquetel, às vezes, pode levar, inclusive, à morte do indivíduo, a comprometimentos sérios em relação ao indivíduo, em virtude disso aí. Dúvidas, perguntinhas, alguma coisa especial, menina, que vocês queiram saber? Tá tudo fácil, tudo tranquilo. Tudo bacana? Não vou perguntar nada? Nossa senhora, que turma de farmacologia boa é essa? Que exatamente tá sabendo tudo. Quer dizer, então... Vamos lá, deixa eu ver aqui minhas crianças. Em dois já demandaram, então vamos lá. Adriano Alves, Bianca, Karina, Daíse, Edivan, Elizabeth, Yasmin, Isabela, Itiele, Joyce, Lorena, Luan, Luanderson, Marcela, Railana, Rebeca, Stephanie, Thaís e os outros 23 alunos que não sei onde é que andam, nos meus 40 formulários. O que acontece? Então, o que significa que está tudo bem? Quer dizer que se eu fizer uma prova aberta na próxima unidade, vocês vão estar tranquilos, não querem me perguntar nada. Tá tudo ótimo? Então tá bom. Se vocês estão dizendo. Tá indo. Fala, Rebeca. Alguma coisa? Tá indo. Tá indo? Ah, está indo. Espero que esteja indo bem. Torço por vocês. Então tá bom. Então, meninos, vamos fazer o seguinte. Vou deixar para semana que vem para continuar. Tem um caso clínico que eu quero passar com vocês semana que vem. Mas deixa eu deixar para semana que vem que vai ficar melhor, tá bom? Deixa vocês sedimentarem um pouco aí, porque nosso... Depois lembre-se... Ah, outra coisa, menino, vocês têm que falar uma coisa para mim. Vocês têm algo a me dizer também. Peraí, só um minutinho, deixa eu ligar minha câmera. Lembre-se que dia 25 de outubro temos um bate-papo lá na faculdade. Eu quero saber a listagem de quem vai à faculdade. Quem vai se encontrar comigo lá. Ou se não vai ninguém. Também, se não vai ninguém, eu fico em casa. Aí fica tudo certo. Mas você tem que me dizer. Vocês me passem depois uma lista, líderes de turma,
ou como vocês chamem aí, não sei, informando quem vai e quem não vai. Eu saber exatamente, como até conversar com a Ana, essa questão exatamente aí de vocês, tá bom? Então, vejo se até semana que vem vocês se organizam, me digam aí exatamente, porque no dia 25 de outubro, é, isso mesmo, dia 25 de outubro teremos essa aula presencial, e aí vocês me informem isso aí, por favor, certamente, tá bom? Algo mais? Alguma pergunta? Alguma coisa? Algo a conversar? Etc, etc, etc. Então tá bom, meus prezados farmacológicos. Então, meninos, Adriano, Bianca, como eu falei ainda agora, Karina, Daís, Edivan, Elizabeth, Yasmin, Isabela, Etiele, Joyce, Lorena, Luan, Luanderson, Marcela, Railana, Rebeca, Stephanie, Thaís, Thaís e Thaís. Forte abraço em vocês, excelente semana, fiquem com Deus e a gente se vê semana que vem. Você também, professor. Boa noite. Boa noite. Valeu, Daís, abraço. Valeu, Daís, Rebeca, Mila, Tamila e por aí vai. Tchau, tchau para vocês.